facilitar e automatizar aplicações. Esses são os principais objetivos do Worry, plataforma de investimentos que utiliza de inteligência artificial para fazer o seu dinheiro render. Mas como funciona? Será que vale a pena usar? É confiável? Saiba tudo nos próximos minutos. E se você se interessar, deixamos o link na descrição e no primeiro comentário fixo para você se cadastrar rapidamente. Confira! Para começar, o Warren é seguro. A empresa é uma corretora e gestora de recursos e possui todas as autorizações dos órgãos reguladores para poder funcionar. Além disso, os investimentos em renda fixa, como CDBs e títulos do Tesouro, possuem proteção do FGC, o Fundo Garantidor de Crédito. Portanto, sim, é confiável. Abrir uma conta no Worry é um processo muito rápido e fácil. Basta acessar o site ou baixar o aplicativo e inserir os seus dados. Durante a abertura, o usuário responderá um pequeno questionário para que o aplicativo possa traçar o seu perfil de investidor. Feito este perfil, a plataforma enviará sugestões de investimentos com base na sua tolerância a risco. O Worry atualmente conta com vários produtos dentro do app. A função conta remunerada funciona como uma conta corrente, em que seu dinheiro rende 100% do CDI automaticamente e você pode transferir recursos e fazer pagamentos de conta de forma instantânea. Já se você precisa de uma rentabilidade maior, basta criar uma nova carteira. Baseado no seu perfil e no seu tipo de objetivo, o Worry consegue sugerir os melhores investimentos para que você possa chegar ao montante final desejado. Por exemplo, se você quiser viajar no final do ano, basta criar uma carteira com este objetivo, inserir a quantia final pretendida, a data de resgate e o valor de aporte inicial. Com isso, o app exibirá as melhores opções de investimentos e informará quais os cenários esperados. Você também pode montar a sua carteira de forma manual, caso prefira. No Worry, é possível criar objetivos de curto, médio e longo prazo, e cada carteira terá rentabilidade e tempo de resgate próprios. Você pode conferir essas informações após o preenchimento do questionário. Para quem já tem conhecimento sobre investimentos, o Worry também oferece uma plataforma de home broker. Por lá, dá para comprar e vender ações, ETFs, FIs e BDRs. Além disso, o Worry também conta com planos de previdência privada. A interface do aplicativo é muito simples e didática. Dá para criar carteiras e transferir valores de forma rápida e simples. E o aplicativo também mostra os gráficos simplificados dos rendimentos de cada carteira. Mas e a taxa de gestão de patrimônio? O Worry cobra as menores taxas do mercado e os valores variam de 0,5% a 0,7% sobre o valor investido. Felizmente, não há encargo de comissões, taxa de custódia ou spreads. O atendimento do Worry também é um ponto positivo. O contato pode ser feito pelo chat dentro do app, pelo telefone ou por redes sociais, e todas as nossas requisições foram respondidas rapidamente. Criar carteiras e objetivos no Worry é muito simples e rápido, porém, infelizmente, ainda há limitações. Não é possível editar objetivos que já foram criados, sendo necessário encerrar e criar outra carteira caso você queira fazer alterações. Além disso, por focar na facilidade de uso, o serviço não é indicado para quem já faz investimentos em plataformas mais completas. Dependendo do tipo de aplicação, o resgate pode ser demorado. Aplicações em renda fixa podem levar de 2 a 5 dias para serem processadas, enquanto nas carteiras de ações o tempo de resgate é ainda maior. Portanto, é preciso verificar bem os prazos antes de investir. A nota do Warren no Reclame Aqui é de 8,3, considerada ótima. 100% das reclamações foram respondidas e 63,2% das pessoas afirmaram que voltariam a fazer negócios. As principais reclamações foram divergências de valores, problemas no login e descumprimento de acordos. Mas para concluir, será que vale a pena investir no Worry? A plataforma se mostrou uma excelente opção para quem quer investir de forma simples e descomplicada. Com a corretora, é fácil criar objetivos e alocar recursos, e o rendimento automático é ótimo para quem está começando a investir. Para abrir a sua conta no Worry, utilize o link disponível na descrição e no primeiro comentário fixo. Esperamos que você tenha gostado, se inscreva neste canal para mais vídeos e até a próxima!